cara, tava sem. Vou jogar aqui que eu ganho mais, não tá virando não. Esses caras aí não tem argumentos sólidos. Válidos. Aí me fudeu, hein, caralho. O cara não morre, porra. Morre, vai se foder. Pô, é essa arma, que louco. Você é doido, mano. Que arma doida, bicho. Faz o jailbreak. Faz o jailbreak. Faz o jailbreak, não tem mais essa porra não nos iPhone? Puta, perdi na moral aqui, agora já era. Cara, que arma top, velho, essa aqui, hein? Essa arma aqui é doida, hein?
Ah, que porra é essa? Porra é essa, mano? Esconder aqui, trocar de arma, velho. Você tá louco? Caralho, esse cara tá pelão, hein? Vou dar um rolê aqui. Mano, tá tomando tiro demais, velho. Que porra é essa? Corre, porra. Tá louco, mano. Inimigo demais, velho. Não, caralho, porra é essa? Se mais um morrer, hein, caralho. Porra. Tô chegando, devo estar chegando no final desse jogo aqui, que não é possível, tá difícil demais, doido. Os caras, uma apelação da porra. E agora, hein? É, ele é louco, mano. Joga aí, mano. Joga é bom pra caramba. Então, eu entrei por aqui. Vou pra onde agora? Já tava no esquema. Já era. É bom, né? Mas essa função aqui, bicho. Os caras não se eu pensei que era besteira, mas ajuda pra caramba, mano.
Ah, tá ficando robôzão aqui, bicho. Dormindo aqui por hoje. Caralho, mas tem o cara por debaixo do colchão, filho. Só por esse robô aqui, né? Segundo lugar. Não, e aí não, porra. Ah, que bosta, segundo lugar, agora tem que voltar. Ah, o cara me viu, sério mesmo? Nossa, o cara tá tirando dano demais, velho. Você tá doido? Essa arma aqui.
Pegar, vai. July 10th. Nossa, tem uma galera aqui, velho, agora, hein? Lascou-se. Viram? Caraca, deu só um tapão na orelha, bicho. Deu um tapão que matou o cara, tá? Porra. Doente.
pescar, né? O que tem, né? Caraca. Laboratories to the airlock. Can you find it? Entendendo nada aqui, assim nem pra onde eu tô indo mais. Porra de jogo louco da puta, tem que entrar aqui. Um buraco, um labirinto do caramba, fi. Uma fábrica, mano, bagulho de modo grande, mano. Cadê o Peteca? Peteca não tá no grupo não? Peteca quer só ficar no, na treta, né? Esse Lucas aí. O Hot Cook fala uns bagulho nada a ver, mano. Dá pra entender o que ele fala, não. Falei um bagulho do controle lá, que o jogo é quase preso do controle. Aí ele colocou aqui, até porque é o que mais tem no Xbox. Ué, o que mais tem no Xbox o quê? Controle? Poxa, entendi não. Entendi não. Fala uns bagulho que... O cara é doido. Caramba, esse gráfico desse jogo tem um gráfico da peste, mano. Já é velhinho já esse jogo, hein, bicho. Não sei de que ano que é, acho que é de 2017 isso aqui, viu? Que louco, mano. Caraca, que da hora. Pô, se eu jogava esse primeiro aqui, ele é difícil, mano. Tem que adivinhar pra onde tem que ir, que...
onde eu vou agora? Peguei uma roupa doida aqui de mergulho, não sei pra onde vai agora não. Lascou mesmo. Agora lascou mesmo. Perdido. Peguei um bagulho aqui, mas tô perdido. Peguei a roupa, beleza, e aí? Aconteceu alguma coisa que eu acho, mano. Aqui, ó. Caraca, eu tô na lua, velho. Puta, bagulho, uma doideira, mano. É, tipo, abrir, colocar uma roupa de astronauta dando rolê na Lua agora. Vem lá. Dá um pulão, o bagulho tem. Ah, esse jogo aqui os caras fizeram certo, filho. Que você dá tiro, o tiro não faz barulho não, filho. Espaço, né? Escuta um bagulho meio abafado, né, mãe? Tem. Se a Terra fosse assim, a gravidade fosse assim, a gente pulasse assim e ficasse o tempo no ar. Fazer obra, esses bagulhos é mais fácil, né? Os bagulhos é mais leve. Eita porra, não, não, eu passei do buraco, velho. Nossa, tem que dar um pulo certinho aqui, velho. Isso é doido. Ah, voltou tudo, mano. Tá de sacanagem, hein, jogo. Trocar as pilhas que usou pra trocar. Deixa eu trocar aqui.
Seu dinheiro caiu, bicho. Oxe, por quê? Outra remessa. Ai, cara, cortou o braço aí pra tirar o negócio. Achei doido mesmo, hein? Achei doido mesmo. Por quê? Nossa, aí é foda. Colocar uma criança pra fazer isso é foda, mano. Tem essa ideia de fazer esses bagulho, né, mano? Vi não. Manda aí pra mim, deixa meu dislike lá também. Os caras querem transformar, deixar as crianças traumatizadas, velho, com essas ideias aí, velho. Aqui.
É, porque é a semana dessas desgraças aí, né? Você tem que lacrar junto, senão os gays não gostam. Se você não colocar. Se tivesse uma empresa, não ia colocar, não, velho. Oxi. Quer consumir, consome, velho. Que não quer. Acho zoado. Nada contra, viu? O cara querer dar a bunda, fazer o que ele quiser da vida dele, mas porra. É foda, mano. Eu sei que tem preconceito, essas coisas aí, mas. Tá forçando a barra demais, né, velho? Porra, vai se fuder, mano. Bota também no cu aqui. Caralho. Esse corno tá atirando aqui? Ah, esse. A mira dessa arma é muito ruim, mano do céu. Essa é muito ruim, que foi isso? Caralho, como é que eu vou controlar essa arma? Porra! Boneco demais aqui, velho. Você tá doido? Aí lascou comigo, hein, velho? Morre, desgramado, mano. Caralho, não sei nem onde tem que ir, mano. Que já passei aqui já, mano.
Nossa, tanto de cara ali em cima. Meu Deus, cara. Até vendo a treta que vai dar aqui. Meu Deus, esse cara me viu, tô fodido. Nossa, tem muito cara aqui, meu Deus. Aqui eu tô na roça, hein? Aqui não vai dar não, hein? Aqui vai dar não. Nossa, tem muito inimigo, mano. O que eu vou fazer aqui agora? Deus. Tá no stealth. Tá vindo, cara, tá vindo. O cara veio bem na minha direção, velho. Que eu tô vendo um cu agora, hein? Me viram? Ah, não, aí tá de sacanagem, velho. Desgrama. Sei nem o que tem que fazer, mano. Um lugar gigante, mano. Tá doido?
get your butt back to Earth, please, William. Klaus is in London. He will bring you back to Berlin once you land. Esse jogo aqui eu vou zerar o The Medium, mano. Depois eu vou pro 2. Nas fissuras de zerar o The Medium. Tô jogando ainda porque eu tô jogando dois jogos ao mesmo tempo, mano. GTA, né? GTA ainda não zerei ainda. Demora não, pô. É só focar nas principal lá, nas missões principal, daí vai embora, tipo. Fazer aqui, meu Deus. Virou? Claro que é. Foi pra criança aí. Acho que eu zerei, né? Acho que pode, eu coloquei. Oxi, não pode, caramba. Meu canal é pra gente de maior, foi. Você consegue deixar o seu canal pra só pra de maior, tá ligado? Agora, se as crianças assistir, aí é a responsabilidade dos pais, né? Ah lá, conteúdo não adequado para menores de 18 anos. Pode classificar seu canal. Ele não vira, né? Porque ia ter vídeo seu bagaceiro, outros não, e aí o molecada ia acabar vendo do mesmo jeito. Caraca, que louco! A Cyberpunk, mano. Mona também tem que fazer também.
Tem necessidade, né? Caraca, agora não pode sair daqui. Zerei. Quero zerar de novo, os caras otimizar, né? Miseráveis, miseráveis. Porra, é muito ruim, mano. Agora que eu preciso. Vai vir aqui, vai cansar nenhum bicho daqui. Eita! Beleza! Commander Zentrale London Nautica. Der Transporter Nummer 4. Meine Ladung wurde vernichtet. Ich wurde von einem verdammten Terroristen angegriffen und bin gerade mit dem Leben davon gekommen. Verstanden, Transporter 4. Vollständige Einsatznachbesprechung nach Ihrer Ankunft. Verdammter Mist! Wer ist im Schiff? Transporter 4. Verstanden Sie sich? Transporter 4. The things I've seen in this life. Strange shit that turned your stomach.
turns your hair white. All right, Captain Cowboy. Roger. This is your buddy boy Klaus Kreuz in the car heading toward the London Nautica. Roger. Find your way down to the parking lot and I will pick you home. Roger. I've seen a thousand battles. The London Nautica is opening fire. I think they are shooting at you. I've seen the sun set on five different continents. I've seen dust rise off the surface of the moon. But all I want is to see you again. Daylight. Caralho. Agora lascou, como é que vai sair daqui? Mano, eu tô sendo bombardeado. Acho que sei não, mano. Nossa, mano. Que mentira, hein? Anfrage nach Verstärkung bestätigt, Kommandant. Essa arma é muito ruim, parece que os tiros não pegam. Que bosta é essa? Até uma arma que sai rechicoteando, mano. Dá uma raiva, velho. Fazer aqui não, é? Tô coado aqui. Chato pra carai. Mas isso que é muito louco, né? Mas sempre inimigo tem, né? Tira da porra. O cara caiu da lua lá com foguete, pulou do foguete, caiu no prédio, viveu de boa. Mano. Embaçado, hein? Tá embaçado. Deixa eu cair ali. Ah,
Caralho, nossa, que cagada. Caralho, bicho, estupendo. Ô louco, você viu o cara aqui, mano? Não, sei não, não sei se tá no final não. Sei que tava, né, mas não sei não. Ele é grande, né? Então não sei se tá no final ainda não. Acho que tem chão ainda. Quebrado ali antes, hein? Matar. Puta, me lasquei, hein? Não, é só vir aqui, ó. Problema. Só um esgoto. Nunca tomou banho no córrego, não? Nossa, o que tá acontecendo? Caraca, o helicóptero, mano. É sacanagem, hein? Sem condições, helicóptero aqui.
velho. Vou morrer. Meu Deus do céu. Muito tiro. Mano. Os caras tá na roubalheira do caramba, velho. Putz, se esconde aí. Cara, o helicóptero tá embaçado, né? Ah, derrubei o helicóptero já, hein? Será que é pra cá mesmo? Aqui é bicho, é guerrilheiro, bicho. Isso é doido, não tem ideia não. Um monte de caminho, tem um caminho aqui. Tá nos andaime alto pra carai. Cara, tô vindo um robôzão, hein? Vixe, ferrou. Granadeira, fodeu. Nossa, o tamanho do bicho, mano. O bagulho é enorme, mano. Cê é louco, tem como matar isso aqui não. Cê é louco. Agora o tamanho do Godzilla, velho. Cê é louco, o tamanho do... Cê é doido. Vou correr aqui. Corre, corre, corre. Nossa, corre. Caralho! Ah,
Mano, tem que matar esse bicho aqui, não é possível não. Eu não tô crendo num bagulho desse, cara. Não vou matar esse aqui não. Jesus, mano, é apelação demais, hein? Aí os caras não sabem brincar não. Não sei onde atira nesse desgrama desse bicho, mano. Deixou eu ir abastecer no esquema. Isso. Dá um tiro só nesse bicho, mano. Caraca. Eu tô fudido, porque eu não sei como é que mata o bicho não, mano. Tem um bicho gigante aqui, não sei como é que mata. Acho que é embaixo dele, mano. Porra, mano. Eita, pois. Tá, essa porra não morre não, que é isso, não é possível. Your failure to appear has been noticed.
Washington. Porra, é foda, mano. O bicho não morre, vai se ferrar. Coisa aqui, não sei como é que mata não, velho. Puta que pariu. Chato pra caralho, velho. Deixa eu ver aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui nesse bicho. Sabe nem correr aqui pros pais dos burros. Ué? Como é que dá dano nesse filho da mãe? Thank you.
Eita, peste. Eu não sei o que tem que acertar, não. Acho dele, pô, foi embaixo, fodeu, hein? Matei o robozão, cê é louco, mano. Status. We're on that ship, Captain. Hanging on, but don't know for how much longer.
Death Head's men are everywhere. I think your old friend Frau Engel is leading the attack. Death Head must have promoted her for her actions at the labor camp. Myself and Caroline, we're hiding in the helicopter hangar, trapped in here, completely surrounded. Too much chaos. Lost track of the others. They're either dead or they're hiding. They're gonna find all of us. Just a matter of time. Caraca. Esconderijo, mano, cê é louco. Is that you they're shooting at? Gotta tell you something. It's Frau Engel. She's taken Anya. She's taken Set and Bombate, and they're all being transported to Death Head's compound. Caroline, you stop the noise. Trying to get this fucking thing working. We're trying to keep them down, okay? So, Captain, there's one helicopter still on the ground in our head. If you get here quickly, we can capture it and bring our people back. Just keep moving. Sai daqui. Nossa, cara, me deu abraçado aqui. Da porra, mano. Que bosta, velho. Caralho, velho. Porra, velho. Tem que ir.
Zerou aí, bicho. Zerou aí, bicho. Puta, não consigo dar uma pro cara, velho. Aí. Mata flango? Hey, Captain, I think there's a way to get to the hangar through one of the sewage tunnels. Yeah, I'm pretty sure. I thought you should know. Rapaz. Fodeu. Ah, mano, o robôzão me pegou, velho. Vou matar esses caras daqui. Se foder. Tá não. Nossa, muito boneco aqui, velho. Tá porra, velho. Caralho, mano, que parte chata, velho. Thank you.
bota com a arma não. Ai. Cara, troca pra granada, o bagulho não fica na granada, que droga! Porra, bagulho chato do caralho! Vou pegar a arma boa, não aparece ninguém. Something about this Nazi problems here. Try not to get Wyatt killed. He's out of ammo and essentially defenseless. For sake. I'm distracting the dog. Just got a bala já. Yeah.
It's agony to dream like this. Wake up to reality. Sometimes, truly, it's good to remember what you're fighting for. This is it. From what we know of Death's Head's compound, prisoners are kept on the lower levels, close to the experimental labs. It's a timing thing more than anything. We have the nuclear decryption keys now. We do a deep run entry, surface up close to the compound, and you take down the outer wall using the cannon. Get inside the compound as fast as you can. Now, they will return fire, so we gotta dive again before taking any serious damage. Then we sail the U-boat out to a safe distance. When you're inside, get down to the lower levels. Free the prisoners. We send in his helicopter. Once everyone is safely in the air, we prime the nuclear warheads, fire the atomic bombs, level the whole site. Wipe Death's Head off the face of the earth. Be safe out there. See you on the flip side, Captain. Exhaust! Lá, pra você que tá perto do final, o jogo não acaba não, velho. É, desgraceira pura. Era essa, velho. Cada baixo d'água aqui. Onde estava aqui? Caralho, sobe aí, meu filho. Pra onde é o caminho? I'm in your house, General. Is this the day? Aí veio só um cachorro aqui.
Tá estranho, tá estranho. Epa, epa, calma. Coceira na orelha. Ah, pula aqui, filho. Caramba. É a arma dele, velho. O bicho tem uma arma. Sumiram com a arma do robô. Caraca, só pra mim não pegar, velho. Já me viram? Caralho, aí fodeu, hein? Aí agora tomei no cu, mano. Tá, né? Não sei que me dá, não.
Mas alguém atirando. Esse cara saiu aqui, velho. Porra, jogo. Pô, me ajuda, né?
essa, mano? Bosta. Subi aqui, não soube usar a arma. Feliz, hein? That got us out from the cells. We thought we would be escaping all on our own. Put to sea, Blaskovich. Jis ahoya, man. Let's get out of here. Kinder, let's go. Boy, boy. Anyway. Oh, this elevator has seen better days. Let's pray it still works. No. What a sword. Where people can go and live happy. I believe so too. Not for me and for you. What are you doing in there? I
fall. I think today we meet for the last time. Captain Blazkowicz. Still fighting after all these years. I remember your friend. I savor his memory. Do you remember him? In work like this, it is easy to be tempted to sense compassion. We must learn that this is pointless instinct, not fit for the master race. Hoch, hoch, auf die Platte! Not by what we have destroyed, but what we have created. Ferguson. Oh. Can you grasp the splendor of it? The intelligence of the human brain? Amalgamated with the efficiency and obedience of the machine. Machine man, clear the room! Thank you.
Eu tô lutando aqui com o bagulho mutado, caramba. Agora lascou, hein? Como é que mata essa porra, mano? É foda, hein? Dá pra matar esse bicho não. Ah, foda-se, vou ver aqui como é que mata essa porra, vai tomar no cu. Vou ficar matando aqui não. Não tô entendendo nada disso aqui.
só, rapaz. Tá aqui, velho. Foda-se. Como que eu vi aqui? Mais ou menos. Corre. Eita, tomando tiro virado na porra. Foda pra sair daqui, né? É foda. Puta que pariu. Foda pra caralho. Subir ali sem tomar dano é difícil. Mas porra, abre aí, caralho. I will attend.
Ai, mano, o boneco enroscou, velho. É foda, hein? Corre, corre, feliz. E agora? É foda. Que porra é essa? Aconteceu? Ah, com certeza não acabou ainda isso aqui, né? Oh yeah. You chose well, Captain Blazgor.
fired. You're clear. Oh, terminei. Wolfenstein. The New Order. Jogão, hein? Jogão, bicho. Ah, dá pra cortar não? Sério, velho. Ah, cortou a cena? Será, mano? Eu queria ver o final, né? Aqui os extras aqui. Anda aí, bicho. Fala aí, bicho. Me escuta. Eu já não sei, hein, mano. Deixa eu ver que negócio. Acabei de zerar, bicho. Eu zerei agora. É o mesmo jogo ainda, zerei ainda, já derrubou. Wolfenstein. Quase me matei aqui agora. Fogaréu da peste aqui. Deixa eu rolar o final de novo aqui, que eu acho que eu cortei, velho. Nem vi o bagulho. Vai, velho. Vou excluir isso aqui e vou jogar outra coisa já, né, mano? We are in for
hear me, Captain? Am I clear to fire? You're clear. A porra da música aqui no final aqui, que aqui é foda, tá ligado? Você muta a música, não adianta nada, velho. O bagulho continua a música ainda. Caraca, que doideira, tipo que. Isso não vai agora. Já. Acelerar esses créditos, não? As ideias desse cara aqui, mano. As ideias do cara aqui, mano, tá perguntando. O cara tá aqui naquele grupo lá, Xbox 360 Brasil. O cara tá perguntando aqui: estou pensando em trocar meu Xbox One X no Xbox Series S. A loja me ofereceu, não sei o que. Ele quer trocar, né? Aí foi ver o comentário. Aí o comentário do cara ali: loucura, vai sair de um console fantástico para um dos piores consoles da história. Eu vou fazer a troca, só que é inverso. As deaths. Ai, cara. Mano, os caras só falam bosta, hein, bicho. Olha lá, todo mundo zoando o comentário dele. Vou zoar também, vou pôr uma carinha. Põe uma carinha lá também. Vou mandar aqui, joga The Medium então. Vou mandar um sorrisinho aqui, o cara dando risada. Os caras tudo colocando a risada. Zoar no comentário dele.
Ai, mano, eu vou cortar essa música, esse bagulho aqui, velho. Deixa eu aumentar aqui. Posso excluir já, mano? Ah, nem tem cena pros créditos, que bosta de final. Terminei esse jogo.